no primeiro nível. A primeira fase. Que nunca acontece. Nunca. É normal. E aí, tudo sobre tranquilo aí, garizada? Tudo. Só. Vamos dar pau nessa merda. Opa, já estamos live. Ok, beleza. Já pode continuar aqui? Já pode ir? Vou fazer a contagem aí quando quiser. Beleza. Ué, aqui não, o esteiro não tá live. Então, vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1 e vai. E vai e foi. GL, GL. E é foi. Nóis. Good luck. E aí, gente? Tipo... Eu estou aqui, eu sou o Cheater 1, eu estou aqui ajudando o pessoal! Já que deu ruim aí. E é isso aí, vamos lá, bora! Taca ali pau! E eu estou aqui com o menino Art e o Luiz. E aí, Luiz, e aí, gente? E aí, cara, essa é a run pós-crash do meu querido Speed Game e pós-meme. Porque eu esqueci de mutar o meu microfone. Enquanto eu tava tendo uma conversa um quanto casual com a minha... Minha mãe tem um pouco saído como uma treta, mas tudo bem. Ô, louco. E alguém tá fazendo alguma coisa aqui perto de construção com uma moto que eu não sei o que é, fazendo um puta de um barulho. Desculpa, gente. Eu não desisto de mim. Tipo... Mas é isso aí, tamo aqui no Crash 3, isso mesmo. Indo aqui pela fase da Coco primeiro. E... Vai terminar logo com a Coco, porque né, ninguém gosta dela, Kipo. Kipa. Aqui, gosta mesmo. Aqui já conseguimos o primeiro skip, a melhor coisa que já começa. Ah, meu Deus, tá destruindo uma casa. E também... Meu Deus, espera aí. Não mudou absolutamente nada fechar a janela, mas tudo bem. Lou. Mas, beleza, vamos lá. Primeiro level da Coco, nível 3 lá, primeiro skip, ótimo. Fica no Trigger aqui, pô. E antes de iniciar o level, vocês perceberam que eu tirei os efeitos sonoros. E por que eu fiz isso? Porque, basicamente, os efeitos sonoros são o que roda aquelas mensagens dos jogos. Do joguinho aqui. Que, mais ou menos, em cada nível, ou quase por level, assim, de mundo também. Os boss daquele level e até o Cortex, que é o último, ele vem falar, ah, Crash, você está preso aqui, a gente vai dominar o mundo. E beleza. Então, a gente tirando os efeitos sonoros, a gente meio que corta isso. E isso salva um tempinho até. E é por isso que por cada fase tem risco de vir uma mensagem por boss por fase, então a gente faz isso. Além do que, algumas coisas acontecem. Por exemplo, alguns bosses, eles simplesmente... não tem a música que seria por efeito sonoro. Então vocês vão perceber que um level ou outro de boss, eles não tem nada. Segundo level da água, basiquinho, pega uma máscara no começo. A gente podia terminar ele com duas, mas perde até que um tempinho que não compensa muito. E terminamos rapidinho. Tem uns esquemas pra terminar mais rápido, manipular os ciclos dos negócios de choque. Que é bonzinho até. Algumas vezes funciona, algumas vezes não. Mas é isso aí. Segue o baile. Level 1 seria o primeiro level que a gente pega as três máscaras, que ganha um monte de tempo. E é uma delícia! E você me pergunta, ah, por que você tá fazendo essa rasteira? Bem, normalmente essa rasteira, se você fizer ela do jeito normal, você não ganha quase nada em velocidade. É a mesma coisa quase que andar, praticamente. E com essa rasteira que eu faço, ela ganha um pouco mais de tempo e velocidade.
Então, com essa velocidade aumentada, mas a terceira máscara, que por coisa básica, ela já ganha velocidade aumentada, você vai muito mais rápido. E isso ganha um monte de tempo. Além do que, se vocês perceberem dos outros jogos do Crash, também tem zigue-zague. Mas é meio complicado de fazer porque é durante a rasteira e você tem que fazer ela neutra, que é o que a gente chama de NSJ. E é isso aí, basicamente, o jogo inteiro. Só rasteiras nos inimigos e é. Nível 4 aqui, o único, um dos probleminhas dessa run, porque tem uns matinhos aqui no. Meio que óleo, não sei se a gente pode chamar isso de água, né? Porque é coisa jurássica, aí vocês sabem, fóssil, petróleo, então referências, tipo. E é isso aí. Pressão é nossa. Exatamente. Quem é Petrobras, Essa fase se tipo. passa no Brasil. Sim. Os primórdios do Brasil, no Acre. Shoutouts pra quem é do Acre. Please. Os melhores petróleos de dinossauros, tipo. Nada melhor que após um crash, mais crash, não é mesmo? Exatamente. Plot twist. E agora vamos para a última fase da Coco no primeiro mundo, que manda seus Resident Sleepers. É o famoso, enquanto você vem com o fubá, eu já venho com o bolo. Exatamente. Que essa fase aqui é só passar ela inteira. Não tem muito segredo. A única coisa que você tem que tomar cuidado é na hora das curvas meio fechadas. Aí que você aperta para trás e pro lado. Isso faz qualquer personagem, praticamente qualquer jogo, vira mais rápido. Menos jogo de corrida de carro, né? Porque aí. Imagina que louco, você vai lá diagonal, o bicho vai pra diagonal, do nada. Bem louco. E também não tentar pegar muitas caixas. Não que isso importe no final da fase, mas. Sei lá. Não. E também as rampas, porque elas. Sei lá, não sei se atrapalha ou ajuda, mas. O ponto estratégico que colocaram elas não ajuda em nada. Deeper Deus. Exatamente. Aí tem uns carinhas aqui do barco que pode atrapalhar. As bombas que, né? Bomba. Agora vamos para o primeiro boss, Tony Tiger. Ninguém gosta de falar Tiny, né? Tony. Porque Tony. Tony, mas vocês vão entender. Você pensa, nossa, é um cara bombado. Qual o nome dele? Tiny! Não, né? Tem que fazer o nome melhor, né? Tem presente, menino. Tonhão. Ou papaco, até se quiser. Referências Papaco. ao Ocarina of Time, tipo. Kipa. Aí aqui o esquema do primeiro boss é, ele dá o primeiro pulo que não conta. Depois, na primeira fase, ele dá quatro pulos. Depois ele dá cinco e depois seis. Aí você fica nesse spot que no novo Crash eles baniram, fica um monte de carinha atacando. Tomate em você falando que vergonha, que feio. É isso aí. Não existe mais lá. 5, 6. Fica aqui na boquinha, tipo. No chão. Pega o poder e vaza. Vamos lá. Segundo mundo. Faz demais. Oh my dogs. Vamos começar aqui pela fase 8, que é a fase da motinha. Sim, pode ser a dança da motinha se vocês quiserem. Opa, gostamos. Tipo.
Quem não gosta, dança da motinha. Aqui não tem muito segredo também, é só não bater em excesso e não ficar em segundo lugar, porque se não ganha nada. E também o esquema dessa fase é você ficar perto, mais pra, um pouco fora do level, naquela linha branca, mais na região azul. Que aí você ganha um boost, não um boost de velocidade, mas você ganha um pouco de tempo nas curvas. E isso é primordial para essas fases de motinho. Aqui passa por trás do carro. Pai, sei que lá. Tentando bater, tem a opção de ir por trás do carro ou vir por aqui, tudo bem. Pronto. Easy peasy, lemon squeezy. Agora vamos ir para a fase 10. Tentar fazer um negócio legal. Chamado Cuddle Skip. Que é basicamente você sacrifica no final da fase uma máscara e já pula direto pro final no, naquela bola que te leva pro começo do jogo. Não é tão complicado, tipo, a primeira vez fazendo isso você fica, meu Deus, como? Mas depois que entra umas duas, três vezes seguidas, pensa, ah, boas. Às vezes dá pra errar? Dá. Mas é... normal. Não tem muito problema de errar isso. Só perde uns 10 segundos. Mas tudo bem. Aqui eu tô com duas máscaras. Às vezes, caso você passe aos 105%, tem uma chance de dar um bestal. Isso aí. Aqui, se vocês puderam perceber, eu sacrifiquei minha máscara. Por que eu fiz isso? Eu sacrifiquei a máscara, eu pulei ali depois que eu peguei a joia. Eu pulei na mão direita do carinha. Nesse meio tempo, ele pega uns iframes. Com esse meio tempo, na hora que eu tomo um hit, eu pulo e seguro pra direita pra ele pular ali no negócio do lado. No poste do lado. Depois, eu fiz isso de novo no poste, só que não gastei as minhas máscaras. Tá bom, essa é a terceira máscara aqui. E nesse meio tempo, eu segurei o botão de tipo pular todas as vezes. E com isso eu fui pro último poste que faz com que a Coco seja tipo, você pula e ela dá um boost de pulo ainda maior. Então isso com esse boost de pulo e negócio. E com esse boost de pulo e esse segurando pra direita, você... você é jogado mais pra frente possível do jogo e indo pra direita. Isso faz com que você caia no cantinho ali do finalzinho e seja meio que você... dá um slide até o final, o jogo vai te carregando até o final e o jogo te joga e acompanhando pro meio da fase, então você vai pra direita e vai jogando pro final. Poxa, nem eu sabia disso, hein? Meu Deus. Ué. É coisa de ficar praticando e percebendo. É meio complicado de entender. Mesma coisa na primeira fase que eu fiz com a Coco. É a mesma ideia. Só que... em vez de você pular nos postes que não tem, você faz dois pulos ali na última parte do portão e segura o botão pra frente e o botão de pulo. Isso faz com que ela pule
e pega um boost ainda mais de pulo. Então ela vai mais longe, podendo ou não, às vezes, chegar até o portal. Pode falhar? Pode. Acontece umas vezes? Acontece, mas... Tamo aí. Acabando o Hangin High. Agora vamos para a última fase. Fase da tumba. Não, o faraó não saiu da tumba ainda. E ela aqui tem uma nova mecânica de... de fase e tals, além do que? Um jacaré e óleo. E aí você escorrega e a gente meio que abusa disso. Que seria... É, como ela escorrega o óleo, você pode meio que dar a rasteira e o giro. Que ele meio que conserva a velocidade, então é bom pra ficar ouvindo essas coisas. Aqui mais NSJs. Aquele com rasteira. Nossa, galera com máscara. Lembrando que sempre que eu fazer parte de um buraco, tem a chance do Crash fazer um NSJ junto com um slide estendido, que isso que ferra a maioria dos runners que tem esse jogo e parte de buracos. Porque... Porque simplesmente, às vezes, ele não sai o pulo, que é o último input que coloca, e ele simplesmente morre. Tipo, por aí vai. Segundo boss, Jingle Dial. Nada de muito surpreendente pra quem joga o Runner, né? Mas vocês podem ficar estranhados porque eu meio que pulo por cima desses portais. Como é que eu faço isso? Usando uma técnica chamada High Jump Glitch. É alguma coisa assim. Que não é... Nem é um glitch, na verdade. É meio que um exploit do jogo, praticamente. E é o que você faz. Você dá essa rasteira e pula e gira. Então você ganha uma maior altura e pode passar por cima dos cristais. E é isso aí. Facinho. Na verdade, ele é um glitch só na trilogia original, né? Porque nessa trilogia remasterizada eles colocaram de uma forma intencional. Sim. Né? Devido ao grande uso dele, se eu não me engano. Mas acho que é um glitch sim, cara. É glitch high jump. Eu não considero muito glitch, porque, né, é um negócio bobinho até. Beleza, terceiro mundo, vamos lá. Como eu tenho duas máscaras, eu posso mudar minha rota, que é... Começa pela 11. Se eu tivesse uma, eu poderia ir pra fase 11, que é de água, segurar uma segunda máscara e depois ir pra primeira e por aí vai. Outra fase do Acre. Valeu, Madu. Aí aqui nesse Oak, uma nova mecânica, a gente tem um dinossaurinho, que é a coisa mais fofa desse jogo. Aí o que eu faço ali? Eu ativo o ovo para destruir, e com isso nasce o dinossauro. E consequentemente, se eu não destruísse, aparecesse esse segundo ovo aqui, e eu tinha que destruir e afins. Pra aparecer um dinossaurinho. Aí o que ele faz? Se eu destruir o primeiro ovo, aparece o segundo dinossauro aqui também. Eles são interligados. Aqui eu faço um meio que NSJ ali, só que eu paro na caixa pra parar um pouco meu movimento, na velocidade. E com isso eu giro naquela plataforma que pula, aquela caixa cinza que pula, que todo mundo conhece dos outros crashes. Porque com isso eu meio que paro no ar e eu tenho um momento que você pode pular durante esse pulo. Então você gira,
quando você encosta na caixa, você não... você não perde o momento, você fica parado quando você acaba o giro, mas você pode, durante esse meio tempo, pular. Então é um tempo meio relativamente pequeno. E é isso aí. E comentando os power-ups do jogo, por exemplo. No primeiro boss, ele te dá um Void Slam, que você pode destruir umas caixas roxas, que são, você não pode quebrar normalmente no primeiro boss. E no segundo ele te dá um pulo duplo, o que isso praticamente vai ajudar na run inteira. Aqui eu pego a terceira máscara para me dar uma vantagem. E além de velocidade, quase que deu ruim, você ganha um impulso, além de com a velocidade, de pular mais longe. E como eu perdi um tempinho ali atrás, não consegui fazer um ciclo, acelerar o ciclo aqui, mas tudo bem, não tem problema. E aí eu pegaria um ciclo ok dos tapetes ali, eu poderia meio que acelerar o ciclo bem esperado. E nesse terceiro boss, desse terceiro mundo, você ganha aquele giro mais demorado. Que a hitbox do Crash aumenta e tal. Também vai ser outra coisa que a gente pode explorar no jogo. Outra fase de motinha. Mesmo esquema do primeiro. Primeira fase. Tenta não sair um pouco da fase, além da linha branca. Meu Deus. É muito barulho! Esse é meu pai inventando moda! Mas é isso aí, a gente... De barulho eu entendo bem, né? É! A gente meio que acelera um pouco as curvas aqui por fora. Sempre se mantendo dentro. Só tentando não perder muita velocidade. Lembrando que a hitbox dos carrinhos também é no ar. Tudo bem de jogar pra fora, não tem muito perigo. O problema é se a gente jogar pra fora da pista, onde tem a areia e os cactos, aí você pode se preocupar. Ainda mais que a gente tá na reta final, quase. Tentar pegar um boost pra fora, não deu muito certo, mas tudo bem. Porque eu bati ali no negócio de trânsito, então aqui ele vai se perder um pouco de velocidade. E às vezes, como aconteceu agora, tira o ângulo. Mas tudo bem. Ele passa por fora. Reta final. Nada que tome acontecer, ótimo. Alguma pergunta que vocês têm, né? Não mordo, eu deixo os dois falarem, tipo... Ah, eu retribuo a mesma pergunta pra você, ô Chuteira. O que te motivou a criar um canal focado em speedruns? Não sei, na verdade eu comecei brincando. Aí, uns anos atrás, porém, mas todo mundo deve saber que eu comecei por brincadeira essas paradas de run, FSA, uma porrada de ano depois, vamos jogar, tentar jogar o joguinho rápido, FSA, 40 minutos aqui nesse joguinho deve ser rapidão, né, não sei o quê. Foi 1h20, ou 1h14, algo assim, horrível. Eu vou melhorar, não sei o que. Normal. Aí.
Eu criei mais por falar, não, vai ser fácil o joguinho, vai, aí eu tomei, tipo, mas eu sou mais runner desse joguinho que eu gosto, e odeio, principalmente porque depois, mas é por brincadeira e acabou ficando um negócio sério, tamo aí. Quais outros jogos você faz runs no GTA? Runs, tirando Crash, eu passo o tempo, né, de Resident Evil 5, eu tentei uma run de Spyro, só que eu me recusei porque ficou muito longa e, é, não, ainda não, porque tem muito pulo, nada a ver. Please, tá rolando Splash Factor hoje, cara. Falo mesmo, Kipo. E mais uns joguinhos de Play 1 e tal. E infância. Talvez eu vou destruir. Além de Super Mario World, né? Que eu tentei uns tempos atrás. Falei, não, deve ser fácil sim pegar 15 minutos que nem quando era moleque. Demorou nem uma hora, eu quitei. Aí depois 40. Aí cheguei a 13 e todo mundo ainda me passa, porque, né? Eu sou ruim. Mas é isso. Fase 12. Última fase d'água, porque, né? Deu ruim ali. Na fase 15. Ah, além disso, eu jogo esse jogo pra caramba e não sei o nome das fases, tá? Aceita o número. Tipo. São quantas? São 30 fases, não são? É. 5x5. Deve ser. Não, ou é 25 ou é 30. Normal. Provavelmente são 25, né? São 4 hubs. Não, são 5 hubs. 5 mais as fases secretas. 30 mais 2 fases extras, 32, é. Tá certo. 30 contando as secretas e 5 a rota normal, né? Sim. Tá certo. Aqui não foi tão ruim não, essa parte de água foi até que aceitável. Eu dei umas caquinhas, mas não perdi a máscara, ótimo. Vamos ver se consigo fazer a batalha swag ali, sem morrer. Alguém me trouxe? Trouxe, eu falo trouxe. Ela começa sem som por causa dos sound effects. E ele é um pouquinho mais fácil até. Primeiro uma bola, depois três foguinhos. Faz um SP ali. Suave. Agora uma estratégia diferenciada. Posso morrer? Posso. Mas é legal ficar fazendo ela. Que é ficar aqui no cantinho. Mesma coisa, tenta não fazer o slide estendido. E a terceira fase também. Ali na segunda fase eu abaixei porque esses negocinho, esses cheetos estendidos me pegam. Então tem que tomar cuidado. Então eu abaixo ali. E nessa terceira, sem problemas, sem mortes pesadas. É isso aí. Terceiro boss, easy peasy. Quarto warp, o quarto mundo. Vamos direto pra fase 20 que todo mundo odeia. Mais conhecida como Tomb Raider. Sem exceção, todo mundo odeia essa fase. Ah, mas agora. Não, você odeia. É assim. Você pergunta por que todo mundo odeia? Por causa dessa água. Eu tenho duas máscaras, então dá pra.
fazer um skipzinho de ciclo da água com a terceira máscara dessa fase. O que eu fiz ali foi... É arriscado aquilo? Demais. Seria... Eu pôr em cima da TNT1. Aí eu dou meio que um pulo duplo. Não pulo, mas eu ajusto o ângulo pra ir pra segunda. Eu solto por um momento o meu D-pad. E com isso eu meio que perco velocidade. E eu posso pular na segunda sem ter muito medo de morrer. Aqui nessa última parte tem esse pulo da caixa, que vai por cima da TNT, do portão. Aqui toma cuidado para não fazer caquinha, que é a última sessão, e GG. Temos uma boa run, por enquanto. Isso aqui sempre me dá medo. Socorro! Então agora a gente pode ir para a fase 19, que é uma fase futurista, coisa que Crash 2 e 1 não tem. Senhor Arts, me diga, você já jogou Crash 3? Qual é a sua fase preferida desse coisa? Definitivamente as medievais, porque o tema, eu acho a música das fases medievais tipo, uma coisa linda, velho. Bom tema. Sim. E você, Luiz, que já viu runs, já deve ter jogado. Qual o seu estilo de fase desse Crash? Joguei algum Crash já na minha vida, velho. Cara, eu acho que minhas fases favoritas são essas aí do futuro, cara. Só que, tipo, independente de qual fase que é, sempre rola aquele rage, né? O cara sempre se estressa um pouquinho. Mas, cara, eu gostava dessas fases do futuro porque geralmente tu já tinha aquela bazuca lá e tu podia dar tiro em todo contra bichinho. É, sim. E você, chat? Qual a sua fase preferida de Crash 3? Responda aí pra nós. Aqui, por incrível que pareça, não teve muitos problemas. Sem perdas de terceira máscara, só uma caquinha ali na fase 15. Jogos mais fáceis de fazer, antigos ou novos? Quer responder essa arte, a primeira parte? Não escutei o que você falou, tem como você repetir? Qual é o... Eu quero responder isso pra Meat Boy, vai tomar um trapa, tá? Tipo... Não, ele tá falando dos jogos do Crash. Qual é os mais fáceis e os mais difíceis? Os antigos ou os novos? Mano, depende, né? Os mais novos... Parece que eles tentaram fazer uma coisa meio hack and slash... Sei lá, mundo aberto com Mind Over Mutant. Depende da sua definição de jogo novo, né? Porque a dificuldade do Crash Insane Trilogy é praticamente quase a mesma dos originais. Só muda aqui é um pouquinho mais difícil porque os movimentos são horríveis. Alô? Mas assim, pra mim, eu jogo de... Os jogos do Crash não são jogos difíceis. Eles são jogos que testam sua capacidade, eu achava que era outra palavra. A sua capacidade de se acostumar com o movimento, com os padrões e etc. De reação. Vai muito da pessoa. Se a pessoa tá muito acostumada com jogos difíceis, um Crash vai ser muito fácil. Se a pessoa pega o Crash da primeira vez, vai achar que é, nossa, extremamente difícil. É muito relativo. Mas, pra mim, você fez a pergunta direcionada tanto pro pessoal quanto pra mim. Isso. O jogo mais difícil de Crash que eu já joguei e que eu demorei pra caramba pra passar foi o
o Crash Bash e o modo aventura. Pô, olha a coragem, hub, a partir do segundo hub, aí a coisa complica. E você, Luiz? Já deve ter jogado alguns Crashes por aí. Qual pra você, você considera os mais complicados e os mais fáceis? Cara, um dos mais fáceis, na minha opinião, é esse que tá jogando aí, sem querer desmerecer tal run. Mas porque ele tem, pra mim, as mecânicas são mais fluidas e tipo, é mais fácil de jogar o jogo. E o Crash 1, entretanto, eu acho ele mais difícil em questão de tipo, movimentação e tal. Eu acho que ele tava ainda sendo polido. Então dá pra ver muita discrepância entre o primeiro e o terceiro, assim, tipo, no primeiro eles começaram fazendo algum negócio, e daí no último eles tinham mais alguma coisa, uma coisa tipo, mais definida. Ó, vamos lá, minha vez agora, né? Os mais fáceis. Exato. Eu acho que os primeiros de Play 1, menos o Bash, porque, né, Bash é aquela coisa, esses são praticamente todos fáceis. Não fáceis, mas pra quem joga casual pode ser bem difícil. Pra quem, tipo, primeira vez, ou por estar conhecendo o jogo, é bem difícil. E... mas especialmente o 1 e o 3, se você fizer ele completo, bonitinho assim, ele é complicado. Mas depois de um tempo, fica super de boas. E os mais difíceis, acho que sem dúvida é o Bash, porque RNG, que é coisa de fator aleatório do jogo, ele é muito, muito pesado. Não importa se você pega o melhor personagem, se você joga muito, a RNG vai te pegar de qualquer jeito. Te pega daqui, te pega de lá. E é isso. Em geral, o Crash é um jogo fácil. Literalmente assim. Se você tem dificuldade, joga um pouquinho mais. Tipo, Crash CTR. Todo mundo tem alguma dificuldade em jogo de kart. Mario Kart, CTR, alguma coisa assim. Gran Turismo. Mas depois de você jogar alguns dias, umas horas, depende do quanto você se esforça naquilo, você consegue entender a mecânica do jogo, o fator de aleatório do jogo, você consegue se adaptar e por aí vai. É bem ok. Fala assim que eu mostro, cara. Tipo, tá, aquela lágrima, né? Se eu morri alguma vez, eu morri uma na fase 15. Eu sempre esqueço, não. Tem um streamer aí famoso que a sua fase, que a sua frase bordão vem muito a calhar, né? Tipo, nessa tarde, né? Se eu morrer, a vida continua. Exatamente. Shoutouts pro... eu sei que ele não joga mais. Ele tá em repouso, mas... Kojiro. Está nos nossos corações. Volte, querido. Queremos mais... World Records! Shoutouts pro Kojiro. Ele que zerava sem morrer? Exatamente. Ele zerava sem morrer... e pegar o World um recorde brasileiro, que era o recorde mundial também. Exatamente. Também. Veja bem. Os dois tinham a mesma importância. Hashtag volta com o Giro no chat. Volta com o Giro. Volta e vem girando, tipo... ah, não... Ele morreu alguma vez, o Marcos Pivetta. O Kojiro, ele quitou as speedruns por motivos pessoais, cara. RIP. Saudades. Eu acho que ele perguntou do chiteiro nessa run, não do Kojiro. Yeah, já respondi, tipo. Agora, Neguin. Na fase do quarto mundo. Neguin. Que é uma boss bem complicada, porque os controles são meio que invertidos também, e você tem que tomar literalmente cuidado com tudo. E ela tem duas formas, que é a primeira do robô e essa espaçonave. Batendo os braços, valeu. Vamos ver se matar o outro, tudo bem. Destrói a parte de baixo, destrói outro bracinho. A
Alô, Davi, dinossauro, shoutouts. Tipo. Kipa. E aqui nessa última parte extraiu os dois bracinhos, um negócio de baixo que mandava um objeto não identificado que... que se ele chegar perto de você ele fica estourando e dá muito dano. Acho que uns 15% de dano ainda é muita coisa. E demais é só tomar cuidado porque o resto dá 5 ou 10% de dano. Tirando também a primeira parte, que é aquela metralhadora. Ela dá um dano insano. Último mundo. Vamos lá. Primeira fase da motinha, já pra acabar. Vamos ver se consigo fazer o skip aqui no finalzinho. Skipa todas as rampas. Aqui nessa primeira parte dessa fase eu pego o turbo e vou praticamente até o final te dar com ele. Seria mais ou menos aqui. Aí perde velocidade ali atrás, acelerando para baixar mais rápido, perder um pouco de velocidade a menos do que batendo, que aí é tipo ele zera praticamente. Aqui a gente vai pelo cantinho para não usar a rampa e perder velocidade e usar o turbo ainda. Aqui eu tomo um boost de ali entre os dois negócios, ele dá um boost pro Crash, ele continua com o turbo, mas ele vai um pouco mais pra frente. E ali também tinha um turbo extra, então eu pego um pouco mais de velocidade, depois volta ao turbo normal. Depois praticamente eu continuo até o fim. Não pulo por essa rampa, pego o turbo na frente dela. Se você pegar a rampa, você passa pelo turbo. Aqui tenta não bater no carro. Aí a gente tenta se alinhar aqui, ó. Bonitinho. Eu acho que eu vou pela rampa. Vamos ver? É, fui pela segunda rampa, tudo bem. Não tem problema perder muita velocidade ali, até porque não ganha muito. Agora vamos para a matadora de runs, fase do Mad Bombers. Essa é a única fase que eu sei que destrói runs, além da Tomb Raider. É, não tem muito o que fazer nessa fase, né? É só tipo rezar. É, não errar muito ciclo e muito tiro. Aí você pega os ciclos, ok. E os tiros aqui no... nessa fase ele pega em diagonal em vez de ir reto. Aí você tem que ir meio tortão pra esquerda ou pra direita pra poder acertar direito. Please! Ou também, se você tiver S, consegue virar um pouquinho pra baixo. E aí ele conta também. Além do que, você também precisa ficar girando, meio que spamando o botão de giro, pra não tomar muito dano. Vou pegar aquele negócio de bebida. Isso aí mesmo que você ouviu, Shinitsu, tipo... Lembrando que aqui tem um esquema de... E no mesmo frame que você pega a joia, você morre, mas é bem complicado de fazer e não é muito consistente. Porque você tem que contar os danos e os tiros e é difícil. Vale muito a pena? Não muito. Pega só uns frames a mais, mas é muito arriscado e não vale a pena. Depois disso a gente vai para Bug Light, level 25, que é a minha fase preferida desse joguinho eletrônico.
é uma fase que você joga na escuridão. E você tem umas... uns vagalumes seguindo. Aqui eu dei um slide spin ali. E aí envolvi NSP. Mas aquela descida é bem perigosa, além de ter os aqueles flash de luz. Porque você pode dropar algum frame, algum input na verdade. Ou o jogo come ele simplesmente, você só aceita. E você pode cair no buraco ali sem querer. E isso é bem perigoso. Eu preferi safe ali. Que não dá um tempo que eu te falar, muito problema. Cuidado com o jacaré. Não é aquele do que dança. O El-chan, não. O famoso jacaré Banguela. Pode ser também. Tem várias referências de jacaré. Um jogo chamado Roku Louco. Eu não conseguia passar da fase do jacaré. Ô louco. Será que o pessoal do chat conhece? Será? Vocês conhecem chat? Última fase futurista. É um NSS ali. Que é o... Sério, tinha que ter mais assim. O quê? Fase futurista. Assim. Ainda bem que não tem, isso é louco. Olha o tamanho dessa cabeça, isso é louco. É um robô gigante, é um crânio. Você quer isso para seus filhos, gente? Tipo, aí eu morri. Deixa eu posso tocar crawling aqui? Tipo. Hiperones no chat. Rest in peace. Muita coisa. Tanto o Chester quanto a Sora, cara. É o quê? Não ri, cara, não ri. Já era. Se foi rido, não pode ser vis-rido. Não, pera. What? Turista, sem muitos problemas, só duas mortes. Tudo bem, eu aceito. Ah, deu certo, Cito. Ariga Tanks, jogo. Esse Ariga Tanks foi uma indireta para Anime is Real, caso vocês tenham dúvida do que da Donate, tipo. Porque todos sabem, anime é real. Ele está em nossas vidas, tipo. Essa é a parte que o Luiz entra explicando tudo. Exatamente. Com o maior prazer. Então, bem-vindos, pessoal. Estamos na quinta maratona online Speedruns Brasil. Eu vou... Por que eu não escrevi um texto para ler isso de uma vez? Enfim. Foi mal, eu tô me babando porque eu tava comendo sorvete. Ih, olha lá. Tá mó bom, hein, sorvete Focus. Quero. Pessoal, essa... Agradece o Vini que trouxe. Meu sabor obrigado, favorito, Vini, trouxe sorvete aqui em casa. Enfim, bem-vindos aqui à Maratona Online Speedruns, tá? Gente, a gente tá fazendo essa maratona em benefício à APAI. Então toda a grana que foi mandada pra gente agora, até agora temos um total de, só deixa eu conferir bem certinho pra não falar besteira. Temos um total de R$1.296. Então toda essa grana aí vai ir direto pra APAI, tá? A gente tá trabalhando bastante, tudo em prol deles. E nada disso vai passar pela gente, tá? Toda essa grana vai direto pra eles. E toda essa grana que vocês doarem também pode ser direcionada a incentivos específicos. E no momento a gente tá com uma batalha de incentivos, então, entre Anime Is Real e Anime Is Not Real, na Run de Undertale. Então vocês podem escolher aqui
O que for conveniente pra vocês, né? O que vocês acharem melhor. No momento, se não me engano, Anime Israel tá ganhando R$105,73 contra R$100 de Anime Is Not Real. Então, menos de R$10. Quem fizer uma donation de R$6 pra mais, ele já vai conseguir uma vantagem pra Anime Is Not Real. Também temos a disputa do save file do Zelda Ocarina of Time. Tá, na liderança temos Rosca, ganhando do segundo lugar, que é Papaco. Então quem quiser mandar uma donation também será muito apreciado. Ou se quiser só mandar uma donation que fique para a escolha de alguém, ou também que não tenha nenhum incentivo, pode mandar também, gente. A gente aceita qualquer coisa. Também se quiser ficar aí só assistindo, participando do chat, todos são bem-vindos. Rosca é aquela da padaria, né, cara? É. De coco. Meu Deus. Último level! Que é Team Rosca. Team Rosca. Meu Deus. Segura, calma! Essa é aquela que você guardou desde o começo, esperando o contexto pra... Exatamente! Isso acontece com todo mundo, cara. Você planeja uma piada e aos poucos você vai construindo o alicerce pra você mandar ela, sabe? Aham. Uhum. Já vi o piadas.com no site inteiro, né? Beleza, último level, último boss, último tudo. Cortex, e agora nós temos o X1 de máscaras. E é só você desviar delas e das bolas do Cortex. Isso ficou muito mal? Ficou, mas eu não ligo, tudo bem. Eu aceito. Tipo. Não tão mal quanto a minha pessoa depois do que aconteceu. Mas é isso aí, a primeira fase disso, dessa, uma boss fight, é as duas máscaras dando, tirando X1 no olho. Tentando. Exatamente, elas jogam lasers, uma na outra, e você tem que desviar deles. Laser! E das bolas do Cortex, isso ficou muito mal de novo. Timer. Tchau. Calma, tá bom, é na último hit, é quando eu pegar o negócio, relaxa. Eu falo, quando tiver próximo. E a última forma, quando elas se batem e explodem. E você tem que tirar das bolas dele de novo. Tipo. Lou. Aí na última explosão, eu fico numa posição específica pra ele, pra ficar mais fácil pra ele, as máscaras destruírem. Ó, o timer, ó, fica de olho, ó. Peguei o poder, acabou, hein? Tempo! Recorde brasileiro? Ainda não. Feels bad. Mas tudo bem, valeu. Mas o Kojiro não tem bandeirinha do Brasil no speedrun.com, então é recorde brasileiro, cara. Não, tem o Bill. O menino Bill, ele joga um pouquinho mais. Não é porque eu tenho bandeirinha. Tipo. Mas é isso aí, valeu gente por aparecer por aí. E segue o baile. 52 minutos e 20 segundos, hein? Parabéns. Foi bom. E é isso aí, segue o baile e abraço, gente. Algum shoutout? Eu quero dar shoutout aí pro Victor, que fez um run sensacional, mas infelizmente teve azar. E agradecer o Cheater aí pelo backup dele aí e o pessoal que tá assistindo. Bom dia. Oh. Beleza. Que nem o Dini fazia. Au! Bora! Bora pro próximo! Posso trocar?